E depois de conhecer a Medellín turística, a gente decidiu vir conhecer um outro lado de Medellín. É a parte mais pobre. Medellín é dividido em comunas, a gente veio conhecer a Comuna 13. Dizem que é mais ou menos como uma favela do Rio. O que é muito legal é que a gente consegue ver aqui também a transformação que a gente viu até o momento e toda a história se assemelha, as coisas que se falam são as mesmas, que teve as milícias, que foram as pessoas que aqui eram excluídas da sociedade, que queriam uma proteção, não chegava a polícia aqui em cima, porque aqui é um morro, na verdade, então assim, eles não tinham água, eles não tinham saneamento básico, eles não tinham absolutamente nada. É um morro, né? É um morro mesmo. Então as milícias começaram com isso, só que aí o poder faz com que as milícias sobe a cabeça da pessoa. Entre elas entrassem em conflito. E aí a história que a gente já conhece no Brasil, mas aqui também tem transformação. E é isso que a gente espera encontrar em todos os lugares. Olha, é um sobe e desce que você vai ficar fitness aqui. Mas eu posso dizer que é tudo asfaltado e tem transporte passando, ônibus, táxi, metrô, algum tipo de transporte tá sempre passando. E tem lojinha de tudo quanto é coisa, desde bijuteria até joia, pastelaria, bom, tem de tudo. É um negócio sensacional, realmente é uma cidade completa, com tudo aqui, com acesso. Que é uma coisa que eu particularmente não achava que chegava aqui o transporte público, por exemplo. Nem que era tudo tão asfaltado e organizado. Tem, é simples, você vê que as casas elas não têm acabamento, existe a sujeira na rua, mas impressiona. Sim. Positivamente. Não é perfeito, mas está melhorando. Tá em evolução. Bom, uma coisa muito interessante para começar é que Comuna 13 não quer dizer que é uma comunidade número 13. Na verdade, todas as regiões aqui da Colômbia são divididas por comunas, né? Por regiões, por comunidades, vamos falar assim. Se eu não me engano, são 16 comunidades e elas foram sorteadas, ou seja, não existe uma ordem específica. Aqui dentro dessa comunidade tem 23 bairros regularizados. Na verdade, são 31, mas uma parte deles não é regularizado porque estão nas montanhas, onde não é seguro. Uma coisa muito interessante desse bairro é que, na verdade, as pessoas saíram do centro de Medellín e vieram para cá e criaram uma comunidade de 50 famílias onde tinha saúde, educação, segurança, polícia. Só que as pessoas que vieram fugindo das guerras que vinham acontecendo com os narcotraficantes, lá no centro, elas não tinham dinheiro e também estavam fugindo, queriam um lugar que fosse longe, foram morar ali em cima. Só que o governo falou: não, vocês estão morando numa área irregular, a gente não vai dar água, eletricidade, saneamento básico. Eles falaram: beleza, a gente vai resolver do nosso jeito. E o nosso jeito muitas vezes era o gato que a gente conhece, que é o pegar a energia aqui de baixo, ou a parte de saneamento básico colocava num buraco, só começou a cheirar mal, então eles pegavam no saquinho e jogavam pra baixo, tipo, estamos protestando, galera. Jogava na vizinha de baixo. Ou vocês dão pra gente saneamento básico. E o pior, podia enroscar ou no teto e ficar fedendo a casa inteira do cara, ou pior, podia cair na cabeça do cara e se o cara visse que você que jogou, ele voltava com o machadinho e a briga era de machado. Ou seja, essa região começou a ter conflitos sociais e tudo mais, e surgiram as milícias, que eram pessoas locais, falando: bom, já que a gente não tem polícia, somos nós a polícia, vamos pedir uma contribuição voluntária. O que aconteceu é que o poder sobe na cabeça das pessoas e outras milícias surgiram e começaram a guerra entre milícias, e aí virou uma bagunça. O que era para ser uma comunidade, né, por causa do comuna, vamos falar assim, no final, na própria comunidade, como aqui na Comuna 13, havia várias micro-áreas divididas invisivelmente, porque não teve nenhuma... Entre a Farc e a ELN, que eram, na verdade, a tentativa de profissionalizar essas milícias. O que aconteceu foi que em 2002, como a gente contou, teve uma ação militar que também teve muitos problemas aí com os direitos civis, veio aqui com as armas e tudo mais e começou a pacificar, mas o que realmente transformou foi uma outra visão de trazer saúde, educação, segurança, enfim, integrar essa população verdadeiramente à cidade de Medellín, ao país da Colômbia. como toda transformação, a grande busca é a paz. Então, se você olhar todas as figuras aqui nos murais aqui grafitados, tem panos brancos que simbolizam que a paz agora reina aqui. Dá uma olhada que massa. Famosa de sorvete, um de maracujá e um de coco, bem no copinho, 1.500 cada um, como 50 centavos. Porque ele é tipo de chupar, eu acho. Prova. Gostoso. Você vai provar o de maracujá também? Claro. Vale a pena. Não perca a oportunidade. O negócio é tão evoluído que tem escada rolante na comunidade. Dá uma olhada. Não são duas, são mais de 7 escadas e tem Wi-Fi grátis. Diz aí, na sua cidade, no seu bairro, tem escada rolante e Wi-Fi grátis? Porque na minha não tem não. Muito chique. E é isso aí, pessoal, muito obrigado pela sua audiência, se inscreva no canal, ative as notificações para meus próximos vídeos, curta suas redes sociais, Facebook e Instagram, deixa o joinha, compartilha com aquele seu amigo que faz grafite e que ia gostar de conhecer todos esses daqui de Medellín, e pra gente saber que você chegou até o final, deixa aí nos comentários, renovação. Tchau! E depois de toda essa caminhada, hora de comer um dos pratos mais típicos aqui de Medellín, que é bandeja paisa. Paisa é quem nasce aqui em Medellín. Caraca, o prato é lindo, você não achou não, amor? Olha, tem chicharrão, feijão, banana, morcilla, não sei como chama isso, linguiça, abacate, uma farofinha, arepa e ovo. É top, hein?